atmosfera mais do que propícia para um grande jogo de futebol. Trubin, goleiro do Benfica, número 12. Nós temos na defesa Kabaev, Matvienko, Zabardi, Konoplya e Mikolenko, Brasko, Sudakov e Chaparenko. Tsankov e Arenchuk são titulares de série Rebrov, média de idade 25 anos e meio. Assumiu em junho de 2023 o Rebrov. Esta é a escalação da equipe da Ucrânia. Estou na dúvida se eles não vão jogar com três zagueiros. Vamos ver o posicionamento inicial dos atletas da equipe da Ucrânia. Escalação da Albânia com Strakosha, goleiro número 1. Nós temos Risai, Smaili, Kumbula e Mitai, Ramadani, Aslani e Bairami, Lati, Marai, Assani, Silvinho, treinador brasileiro. E aí apitou finalmente Luiz Godinho. Tá rolando, tá valendo. Ucrânia e Albânia. Kabaev. Matvienko centralizado. Eu tinha mandado abertura lá pelo setor direito com Konoplya, jogador do Shakhtar, 25 anos. Kabaev é jogador do Dinamo. Matvienko, capitão do time. Pé canhoto, faz o toque, parecendo Mikolenko. Tentou fazer o domínio, Ramadani. Ramadani joga no Leti, deitado camisa 20 da Albânia. Olha a transição em velocidade, pode ser bom o balanço. Tsankov tentou fazer o passe, não deu sequência. O camisa 14, Sudakov. Albânia. Aí a torcida faz a parte dela, vai pra vaia, jogada de individualidade, habilidade, o passe pra trás, pintou o gol, a bola pra fora. Lati deu aquele tapa para sair pro abraço após uma grande jogada ali pelo setor esquerdo. Vamos ver no replay. Jogada espetacular. Foi o Mitai que fez tudo isso aí. Fez fila ali, ó. O camisa número 3. Passou por todo mundo e mais um pouco. Ergueu a cabeça, consciente. Também. Se movimentou o Konoplya. Na caixa, no chão. Levantamento. Aí tem que caprichar, né, tio? Fez cruzamento para trás. Feito o corte, a bola ricocheteou. Voltou, Aslani. Tirou o cruzamento, é do top pro gol. Os dois furaram. É o grupo 1, ó, o cruzamento, ó. O Lati antecipou, mas a impressão que dá é que o próprio Manai atrapalhou o Lati. Os dois atrás, Ramadani. Faz o triângulozinho ali. Pode ser bom esse balanço. A Sani saiu da área. Olha o passe para ele. Manai girou. Tentou arrumar o corpo para bater. Chega a marcação para cima dele, mas já tínhamos a posição de impedimento. A Sani com o Bairani, com o próprio Manai, tem jogadores habilidosos, né? Chega menos, mas chega de maneira mais audaciosa. Olha o cruzamento para a área. Sai bem o goleiro. Tem espaço. Caminha com ela. Fez o passe. Manai. Tá de costas. Chamou por ali o Bairami. Cruzamento, segunda trave, o desvio de cabeça, da chance que teve o Assani. Cadê o Manai? Não acompanhou o Manai. Chance de ouro, olha o 9, ó. O Manai tá... Construção do 10, Bairami, girou. Bola enfiada, perigosa, bola batida, defendeu o Trubin. Aslani, o homem que vem de trás. Pisou na área, girou bonito pro gol. Tudo bem preocupado, levantamento, calcanhar, beleza, golaço, ela passa muito perto no tiro do Lati. Só faltou eu gritar aquele gol longo, porque o gol até gritei. A Albânia é bastante superior na partida, só a gente vê aí, ó. Yarenchuk invadiu, pé direito, bateu, espalma, Strakosha. Bonito o balanço da Ucrânia também. Em velocidade, transição rápida. Tsankov fez o passe. Olha o Yarenchuk, sem ângulo, ele bate. É jogada ensaiada. Feito o levantamento, o goleirão saiu. O desvio de cabeça. Essa bola vai pra fora. Se movimentou muito bem o Brasko, testou no cantinho. E ela passou à esquerda com perigo. E muito perigo na meta do Strakosha. Tá lá o Silvinho, fico quietinho aqui pra ver o Silvinho como é que ele trabalha.
da Inglaterra aqui para dar no intervalo. Eu tô na Liga A, Inglaterra tá na Liga B. São as coisas. É o hábito. E aí apitou o senhor Luiz Godinho. Foi embora, terminou a primeira etapa. Sempre 0-0, Ucrânia e Albânia, num agitado primeiro tempo do Fã Esportes. E aí apitou o senhor Luiz Godinho, tá rolando, tá valendo, é segundo tempo de Ucrânia e Albânia. A gente vive o esporte, a gente vive o futebol, a gente vive a Liga das Nações da UEFA. Chegada pelo setor direito mais uma vez. Hassani tentou passar, a bola passou. Conseguiu fazer a abertura. Vamos ter cruzamento, venenoso para a grande área, sobrou. Olha a bola batida! Konoplya! Gol da Ucrânia! Konoplya, camisa número 2! O toque de primeira não foi bom, com a defesa saindo, perdeu essa bola. É terrível. Olha essa bola batida, espalma, Trubin! Saída errada da Ucrânia, Manai queimou de esquerda, de canhota. Grande defesa do Trubin. Demora para a cobrança do escanteio, os zagueiros subiram. Levantamento, sai fechado, bola ricocheteou, perigosa! Smiley! Gol! Número 18. Tentando chegar com perigo. A Ucrânia de pé em pé. Bola batida. O Smiley fez o gol do lado de lá. Do lado de cá salvou o que seria talvez o segundo gol da Ucrânia. Feito o lançamento para a grande área. Bola perigosa. O goleiro fica sem ação, né? Imagina o goleiro tá sozinho. Vem 15 jogadores correndo na direção dele. E ele tem que defender ainda a meta. No Zabarni. Cruzamento. Desvio de cabeça. Que lindo lance do Smiley. A tranquilidade do Trubin. Zagueiro apareceu feito um raio, ó. Clareou ali na área. Na sumidão do jogo, Chaparento, camisa 10. Brasco. Para se recuperar, Brasco. Bate, espalma o goleiro. Aí o trabalho novamente do Chaparento. Deitou a tabelinha, tá dando certo por enquanto. Olha essa bola batida pra fora pelo Sudakov. No 1-2, né? Passe pro pivô, pivô. Opa! Passe pro pivô, o pivô devolve duas vezes no mesmo lance. Bola desviou ali claramente. Tem espaço Mitai, bate com ela. No costado da zaga, Manai. Invadiu, cruzamento. Olha esse desvio, a bola batida, que golaço! Gol da Albânia! Hassani, camisa número 9. Que jogada bem tramada. Começou com o Mitai. Chamou o Manai. Pela esquerda. Cruzamento. O Lati fez o corta-luz. E no lugar certo. Na hora certa, Hassani. Tá de olho ali. O Luiz Godinho. Cruzamento saiu bem aberto. Olha o toque de cabeça para fora. Manai subiu. Tirou com os olhos o Trubin. Goleiro da Ucrânia. Feita a distribuição. Zinchenko abriu. Bola tocada mais à frente. Fanat. Levantamento para a área. Olha esse toque de cabeça. Pintou o gol. Defendeu. Extracoxa. E Arbolenko, cara a cara, tava impedido, tudo bem. Foi dar um tapa na bola e se consagrar, saiu o goleiro. Fez a defesa, mas tava impedido. Feita a abertura. Mikolenko cruzou. Tentou por ali, Yarenchuk. Olha essa bola batida de fora da área, pra fora. Malinovski. Cheio de gás o Malinovski.
Autorizado. Partiu Manai. Pé direito, bateu e bateu pra fora. Claramente, ó, entre o 17 da Ucrânia e o 9, ó. Mas ali não foi. Pode ser o último lance do jogo. Feita a cobrança. Sai aberta, Trubin subiu. Tem a sobra. Konop, ele bate pro gol e bate pra fora. Vai ser cobrada a infração. O pessoal avisa ali, acabou. O Smile, que fez o dele, salvou em cima da linha. E aí, apitou! Luiz Godinho de Portugal. Terminou. 1 para a Ucrânia, 2 para a Albânia.